Salve, salve, rapaziada do canal do Brandinho, sejam bem-vindos, começando o videozão aqui pra vocês. E hoje é o seguinte, o vídeo daqueles que vocês gostam, vídeo de receita. Faz tempo que eu não faço aqui um vídeo de receita pra vocês, mas eu decidi fazer esse vídeo porque, como vocês sabem, eu tô em off-season, e em off-season a gente precisa comer mais. E é muito difícil você continuar comendo frango no off-season, é muito difícil. Porém, frango a gente sabe aí que é uma das melhores fontes de proteína para um atleta de fisiculturismo. Então a gente tem que fazer pelo menos uma ou duas refeições de frango no dia. Porque eu não consigo também fazer todo de tilápia. E se eu fizer todo de carne também, colesterol vai lá nas alturas. Então tem que ter um equilíbrio. E para ter esse equilíbrio a gente precisa variar no modo de preparar o frango. E a receita que eu tenho aqui para vocês hoje é o seguinte. Esquece aquele frango chinela havaiana, tá ligado? Aquele frango Crocs que a gente vem comendo ultimamente. Vamos fazer um frango hoje que eu aprendi na minha última viagem lá pra Bahia. Tava lá na Bahia e eu aprendi lá com a cozinheira que tava lá fazendo a comida pra nós, esse franguinho. E mano, sério, na moral, um dos melhores frangos que eu comi na minha vida dos últimos tempos. E aí a gente tava lá e eu, meu, falei pra ela, preciso dessa receita, que você vai ajudar muito aí no off-season. Ela me passou a receita e eu quero trazer essa receita aqui pra vocês. Então, vamos lá. Não se esqueça de deixar o like, curtir o vídeo aí e vamos pra cima. Franguinho a modo baiano. Pechuga de frango, vamos fatiar ela em bife. Um bife um pouquinho mais grossinho assim, porque ele vai no... Ó, esse aqui, ó. Porque ele vai no forno. Chegou. Chegou a brava. Tem que seguir passo a passo desse frango aqui, porque senão não vai ficar bom. Então, preste bastante atenção e vamos pra cima. Ó, agora que é o segredo da... Não, ainda não é o segredo. Mas... Agora é um toque especial, o tempero da parada. Limão. É o meu? É o seu, Karen. Seu celular interrompendo as nossas gravações aqui no Central Estúdio Rede Globo. É o remédio da Mari. Central Estúdio Rede Brandinha de televisão. Ó. Espera, gente, pra vocês verem. Tem que ser só 10 segundos, peraí. Bel, mete o dente naquele celular lá pra mim. Pronto. Ó, vamos lá. O segredo da Bahia, papai. Cadê o tempero? Aqui, ó. Ela falou pra mim que o segredo é o quê? Os três tipos de páprica. Então aqui, páprica doce. Taca páprica. Páprica doce. Páprica picante. Isso aqui fica bom, papai. E páprica defumada. Então, limão, páprica doce, páprica picante, páprica defumada. Elas vão jogar aí uma pimentinha do reino. Pimentado, filho, da Bahia, lembra? Então, se tiver problema com... Já sabe, não pode comer. Problema... Se você tem problema que não pode comer pimenta, nem faça essa receita aqui, hein? Sal. Beleza, agora vamos misturar aqui. Então, ó, temperamos, deixamos o bichinho aqui descansar um pouquinho. Um dos segredos, tem vários segredos da Bahia que eu trouxe aqui pra vocês, né? Tem vários segredos. Um dos segredos é o quê? Ela falou, fi, você não pode fazer o frango na frigideira, que fica duro. Fica madeira, assim, ó. Fica isso aqui, não pode. Tem que fazer no forno. Então a gente vai deixar ele no forno por 10 minutos, tá? Eu passo a receita certinho aqui, ó. Deixa eu até ler aqui pra ver se eu não tô falando nada errado. Isso aí, vamos deixar no forno por 10 minutos. Enquanto isso, a gente vai preparar o molho. Então, molho que é o segredo do negócio. Matheus, temos um intruso aqui no estúdio. Ah, eu sou. Temos um rato aqui, batendo as panelas.
atrapalhando as nossas gravações, mas... Eu tô quietinha. Vamos lidando com as adversidades, tá bom, Matheus? Eu tô quietinha. Então, ó, coloquei o forno lá pra esquentar, agora vamos colocar aqui, ó, papel alumínio na assadeira. Coloca azeite aqui pra não grudar. Beleza. Isso aqui nós vamos deixar aqui no cantinho, que vai lá pro forno daqui a pouco. Enquanto isso, cara, eu vou lhe ensinar agora a fazer. Atenção, hein? Preste atenção, que agora eu vou lhe ensinar a fazer cebola em pétalas. Até isso ela me ensinou a fazer. Que ela falou que cebola picada fica ruim nessa receita. Então tem que ser cebola em pétalas. Então a receita de hoje é franguinho da Bahia, pai, com cebola em pétalas. Ai, caralho, cada um que eu invento. Que invento não, né? Que eu aprendo. Esqueci o nome da moça que me ensinou. Mas, GG, se você estiver vendo esse vídeo, mande um beijo pra ela. Oxe. Que ela fez um franguinho que, olha... Olha, você manda beijo, rapaz, pra mulher. Ô, rapaz, ela é a mulher que ensinou a fazer o frango do... frango do Dendê. É aqui, ó. Cebolinha, Matheus. Isso aqui tá muito chique, cara. Tá louco? Respeita a história do Brandinho. Brandinho chefe. Uma pétala menor porque. Amor, você acha que comer 5 gemas é muito? Eu comi 6 hoje, mas. Acho que a nossa diferença de peso tá tranquilo, né? Eu me vejo similar. É, então. Olha a minha cebola em pétalas. Cadê? Dá uma moral aqui pra nós, pô. Deixa eu ver. Ó, que incrível. Ele sabe desmirilhar a cebola. Você não sabe, nem sabe a hora de cortar pra ficar desse jeito, rapaz. Ela só falou que era em pétalas, ela não me ensinou a cortar, eu tive que ver no Google. Ah. Mas é bem fácil. Só cortar os bicos e cortar em 4, é isso? Pesquisa no Google, ou assista o vídeo. Ah. Eu acertei, Matheus? Hum? Eu acertei? Acertei. Sério? Eu acertei? Lógico que não. Fala a verdade. Acertou sim. Ah, obrigado. Agora que é o segredo da parada, novamente. Qual é o segredo da parada? Tem 5 segredos. Tem vários. Vai mel? Tem o segredo do frango, tem o segredo do tempero e tem o segredo... Que é segredo, não vou te contar. Vai mel? Vai um pouquinho de mel. Ah, eu não vou poder comer. Só um pouquinho. Vai um pouquinho de mel pra tudo isso aqui de frango. Puxa. Ah. Vem com o pai, vem com o pai. Agora vamos pro segredo, Matheus. O molho. Vai ser um molho... Deixa eu pensar num nome aqui bonito. Deixa eu ver. É, molho de cebolas em pétalas. Pera, deixa eu pensar melhor. Molho de mostarda com cebolas em pétalas e uma pitadinha de mel. Ai, que idiota. Bom, vamos lá. Deixa eu ir colocando aqui, então... O frango que o forno já aqueceu. Pegar o bicho, jogar o menino aqui, ó. Então, assadeira aqui, cheia de frango. Deixa eu encher, colocar tudo aqui. Isso aqui, cara, ó. Tá vendo? Tá vendo isso aqui? Vou te contextualizar isso aqui, ó. Você conhece esse cara aqui? É o Matheus, chegando lá na academia dele. Mentira, Matheus. Eu tava esperando você fazer uma piada. Ele falou, você coloca o frango na assadeira. Aí vamos pegar o Matheus e a tropa dele aqui. E pôr aqui na assadeira. No forno. Mentira, o Matheus é bolado. 10 minutinhos. Então vamos lá, ó. Um fiozinho de azeite. Colocar no fogo baixo e tampar.
Então, pra fazer o molho aqui, ó, rebola a cebola, ó. Rebola a cebola aqui, refoga a cebola, usada a mostarda, as três tipos de páprica de novo. Cheiro tá bom. Tá bom, né? Tá bom, cara. É fogo bem baixo agora. Mistura bem, bicho. Vai ser bem. Joga o mel. Não é muito mel não, só um pouquinho. Só pra dar um gostinho agridoce. Peraí. É a barilada. Como se chama? Paraguai. Bom, se liga só, franguinho, a intenção da parada não é deixar o frango duro, tá ligado? Por isso que vai no forno, então você tem que ficar, tomar bastante cuidado, porque você não pode deixar ele passar muito. Agora a gente vai pegar o frango aqui, colocar na frigideira com molho. E aí, vamos misturar aqui, ó. Todos os frangos. Pegar aí um pouco de tempero. Deixa um pouquinho aqui fechado. E tá pronto. Apresento a vocês o frango gourmet do Brandinho. Tem algum significado para essa obra? Essa aqui é, são as ramificações. E essa daqui é uma flor. Bom, Matheus, vamos lá experimentar esse franguinho aqui, ó. Pega bem de pertinho aqui pra galera ver a suculência do garoto. Ó, ó. Sai até uma aguinha no meio, tá ligado? Mano, na moral, melhor frango que você vai comer na sua dieta, sério. Bom demais. Galera, espero que vocês tenham gostado. Eu realmente trouxe essa receita aqui porque ela fica muito, muito boa. E eu queria compartilhar com vocês porque eu sei que a maioria dos atletas também tem essa dificuldade de comer muito frango. Então a gente tem que variar aí a maneira que faz. É isso aí, vamos pra cima. Deixe seu comentário, curte o vídeo e nos vemos no próximo.